Ai, ai. Duas galinhas se enfrentando. Olha. Minha mãe se parou. Ciúmes, uai. Ah, essa daqui é a velha. Essa aqui que chegou a primeira, a branca, e o preto chegou hoje, entendeu? O galo. A galinha preta ou é o galo, mãe? Parece que é dois galos. Parece que é galo cantando aqui, ó. Olha, ciumeira! Olha lá, ó. Mãe, vou tirar o prego aqui só pra me mostrar. Eu sei colocar. Ah, mãe, não vai dar nada. Calma aí, gente. Ó, voltei, ó. Olha as galinhas. Essa daqui, ó, que tá brigando. Entendeu? Aqui, ó. Essa aqui também chegou junto com a branca. Novo. Entendeu? Gente, ó. Gente, ó, voltando, ó, com o vídeo aqui. Cantelo tá lá preso. Tá preso. E, ó, gente, ó, tá molhado, tá? Tá molhado, entendeu? Ó. Ui. Ó. Tchau.